Gigante de pedra. Ó guerreiros, não exponhais meus despojos ao abutre, sepultai-me entre montes sublimes, a fim de que o estrangeiro procure, vendo seus picos, em qual montanha está meu túmulo. Victor Hugo, poeta francês, 1802-1885. Gigante orgulhoso, de fero semblante, num leito de pedra, lá jaz a dormir. Em duro granito repousa o gigante, que os raios somente puderam fundir. Dormindo, atalaia no cerro empinado, devera cuidoso, sanhudo velar. O raio passando o deixou fulminado, e a aurora que surge não há de acordar. Com os braços no peito cruzados nervosos, mais alto que as nuvens, os céus a encarar. Seu corpo se estende por montes fragosos, seus pés sobranceiros se elevam do mar. De lavas ardentes seus membros fundidos avultam imensos, só Deus poderá. Rebelde lançá-lo dos montes erguidos, curvados ao peso que sobre lhe está. E o céu e as estrelas e os astros fulgentes são velas, são tochas, são vivos brandões. E o branco sudário são névoas algentes. E o crepe que o cobre são negros vulcões. Da noite que surge no manto fagueiro, quis Deus que se erguesse de junto a seus pés a cruz sempre viva do sul no cruzeiro, deitada nos braços do eterno Moisés. Perfumam-no odores que as flores exalam, bafejam-no carnes de um hino de amor, dos homens, dos brutos, das nuvens que estalam, dos ventos que rugem, do mar em furor. E lá na montanha, deitado dormindo, campeia o gigante, nem pode acordar, cruzados os braços de ferro fundido, a fronte nas nuvens, os pés sobre o mar. Banha o sol os horizontes, trepa os castelos dos céus, aclara serras e fontes, vigia os domínios seus. Já descai para o ocidente e em globo de fogo ardente vai-se no mar esconder. E lá campeia o gigante, sem distorcer o semblante, imóvel, mudo a jazer. Vem a noite após o dia, vem o silêncio, o frescor e a brisa leve e macia que lhe suspira ao redor. E da noite, entre os negrores, das estrelas os fulgores, brilham na face do mar, brilha a luz cintilante, e sempre mudo o gigante, imóvel sem acordar. Depois outro sol desponta, e outra noite também, outra lua que aos céus monta, outro sol que após lhe vem. Após um dia, outro dia, noite após noite sombria, após a luz o vulcão, e sempre o duro gigante, imóvel, mudo, constante, na calma e na cerração. Corre o tempo fugidio, vem das águas a estação, após ela o quente estio, e na calma do verão crescem folhas, vingam flores, entre galas e verdores. Sazonam-se frutos mil, cobrem-se os prados de relva, murmura o vento na selva, azulam-se os céus de anil. Tornam prados a despir-se, tornam flores a murchar, tornam de novo a vestir-se, tornam depois a secar. E como gota filtrada de uma abóboda escavada, sempre incessante a cair, tombam as horas e os dias, como fantasmas sombrias, nos abismos do porvir. E no féretro de montes, inconcurso imóvel fito, escurece os horizontes o gigante de granito. Com soberba indiferença, sente extinta a antiga crença dos tamoios dos pajés. Nota de rodapé. Dos tamoios dos pajés. Tamoios eram os primeiros habitantes do rio Pajés. Eram os sacerdotes, os álgures, os médicos dos indígenas de todo o litoral do Brasil. Os mesmos a que nos primeiros cantos dei o nome de piagas. Eis o que naquela obra escrevi a este respeito. Piagé, Piache, Piaie ou Piaga,
que mais se conforma à nossa pronúncia. Era, ao mesmo tempo, o sacerdote e o médico, o álgure e o cantor dos indígenas do Brasil e de outras partes da América. E em outra nota acrescentei: eram anacoretas austeros que habitavam cavernas hediondas nas quais, sob pena de morte, não penetravam profanos. Vivendo rígida e sombriamente, depois de um longo e terrível noviciado, ainda mais rígido que a sua vida, eram eles um objeto de culto, de respeito para todos. Eram os dominadores dos chefes. A baliza formidável que felizmente se erguia entre o conhecido e o desconhecido, entre a tão exígua ciência daqueles homens e a desejada revelação dos espíritos. Hans Steden escreve Paiji, Paié, lê-se em uma das obras do padre Vasconcelos, nome que também lhes dá Laer na sua descrição das Índias Ocidentais. Levi e Damião de Góes escreveram Pajé, ortografia que agora adotamos. Dos tamoios, dos pajés, nem vê que duras desgraças, que lutas de novas raças se lhe atropelam os pés. E lá na montanha, deitado, dormindo, campeia o gigante, nem pode acordar, cruzados os braços de ferro fundido, a fronte nas nuvens e os pés sobre o mar. Viu primeiro os íncolas robustos das florestas, batendo os arcos rígidos, traçando homéreas festas, à luz dos fogos rútilos, aos sons do murmuré e em Guanabara esplêndida. Notas de rodapé. Murmuré. Muremure, escreve o padre Vasconcelos nas suas notícias curiosas. Colige-se que é um instrumento feito de ossos de defuntos, como alguns outros de que se serviam. Guanabara, a enseada do Rio de Janeiro. Escreve-se indiferentemente Genabara ou Ganabara. Léry diz na sua obra Histoire d'un voyage fait en la terre du Brésil, in ses rivières de Guanabara. Soltei, History of Brazil, acrescenta em uma nota que Nicolau Barré datava desta maneira as suas cartas. Ad flumen Genabara in Brasília, etc. As danças dos guerreiros e o guau cadente e vário dos moços prazenteiros e os cantos da vitória. Nota de rodapé. Guau, dança. São muito dados a saltar e dançar de diferentes modos, a que chamam guau em geral. Vasconcelos. Notícias curiosas. Tangidos no Boré. E das igaras côncavas, a frota aparelhada, vistosa e formosíssima, cortando a ondosa estrada, sabendo, mais que frágeis, os ventos contrastar. E a caça leda e rápida, por serras, por devesas, e os cantos da Janúbia, junto às lenhas acesas, quando o tapuia mísero seus feitos vai narrar. Nota de rodapé. Igaras eram canoas feitas de ordinário de um só touro de madeira. E o germe da discórdia crescendo em duras brigas, ceifando os brios rústicos das tribos sempre amigas. Tamoi a raça antígua, feroz Tupinambá. Nota de rodapé, Tupinambá, grande tribo indígena tupi que dominava a costa desde o Pará até a Bahia. Lá vai a gente impróvida, nação vencida em Bele, buscando as matas ínvias, donde outra tribo a expele. Jaz o pajé sem glória o maracá. Depois em naus famívomas, um troço ardido e forte, cobrindo os campos úmidos de fumo e sangue e morte, traz dos reparos hórridos de altíssimo pavês, e do sangrento pélago. Nota de rodapé. Pavês. Escudo grande e largo que cobria o corpo todo do soldado.
em míseras ruínas surgir galhardas límpidas, as portuguesas quinas, murchos os lises cândidos do impróvido gaulês. Mudaram-se os tempos e a face da terra, cidades alastraram o antigo pôu. Mas ainda o gigante que dorme na serra se abraça ao imenso cruzeiro do sul. Nas duras montanhas, os membros gelados talhados a golpes de ignoto buril, descansa, ó gigante, que encerras os fados, que os términos guardas do vasto Brasil. Porém, se algum dia, fortuna inconstante, puder-nos a crença e a pátria acabar, arroja-te as ondas, ó duro gigante, inunda estes montes, desloca este mar. www.poeteiro.com